Fala galera, beleza? Bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal Alfa Motos. E se você é novo por aqui, eu gostaria de te pedir que se inscreva no canal, deixe o seu like aí para ajudar a gente. E a gente vai falar hoje aqui a respeito do como descobrir a cilindrada de um motor usando aqui essa fórmula, que é diâmetro do pistão ao quadrado vezes o pi vezes o curso do pistão dividido por 4. Isso é uma fórmula que se usa aí para calcular essa cilindrada. E lembrando que é importante você usar os valores em centímetros todos ou em milímetros. Então, o mesmo que você usa para o diâmetro, você usa para o curso, enfim. Então, a gente vai pegar o primeiro valor aqui, que é o do diâmetro do pistão. Já pegar aqui, deu 56,3,4 mais ou menos aqui. Lembrando também que essa medida aqui é aproximada, pessoal, porque no paquímetro aqui eu não vou conseguir uma medida exata, ainda mais esse modelo de paquímetro. Mas dá pra gente ter uma ideia aqui. Então a gente vai ligar aqui a calculadora e vai colocar o valor aqui. Lembrando que se você for fazer aqui a fórmula em milímetros, no final você vai ter que multiplicar, aliás, você vai ter que dividir por 1.000 esse valor aqui. Então a gente vai fazer o seguinte. Deu 56, né? A gente vai colocar esse valor aqui, 56, que é ao quadrado. Isso quer dizer o seguinte, pessoal, a gente vai multiplicar de novo por 56, esse mesmo valor por 56 novamente. Então deu isso aqui, 3.136. A gente pega esse 3.136 e multiplica agora pelo 3,14, que é o valor de π. Então vem aqui, 3,14 vezes. Deu 9.847. Aqui a gente vai pegar aqui agora então o valor do curso do pistão. O curso aqui a gente vai colocar o paquímetro, vai pegar o curso do pistão. Lembrando que esse valor aqui vai ser aproximado. Deu aqui 51,4, 51,5. Então a gente vai colocar esse valor aqui agora e multiplicar tudo. Então vai dar aqui 51 multiplicado, deu aqui 502.199. A gente pega esse valor aqui então e divide ele por 4. Deu aqui 125.549. Como a gente fez a fórmula em milímetros, usando milímetros, a gente vai dividir agora esse valor por 1.000 para conseguir o valor em centímetros cúbicos. Então vem aqui e divido tudo por 1.000. 125,5. Tá aí, pessoal, a cilindrada que a gente queria descobrir. Como que eu vou descobrir aqui o PMS e o PMI? O PMS está aqui, que é o ponto máximo superior, o pistão fica rente aqui com a parede do cilindro, e o PMI, ponto máximo inferior, é quando ele está totalmente recuado aqui dentro da câmara. Bom, pessoal, então vamos fazer de novo, só que agora a gente vai usar em centímetros, não há necessidade de dividir tudo no final por 1.000. Então a gente vai pegar aqui o diâmetro do pistão, deu 56, no caso 5 centímetros ponto 6. A gente coloca esse valor aqui, vamos ligar a calculadora, 5,6 é vezes 5,6, porque esse valor é ao quadrado. Então deu 31,4. A gente vai pegar agora o valor de π, que é 3,14, né? 98,5. O que que a gente vai pegar agora? A gente vai pegar aqui o curso do pistão. O curso do pistão deu aqui 51,4, 51,5. Então a gente vai colocar 5,10, porque está em centímetros, 5 centímetros, ponto 1. Então a gente coloca aqui 5,10 vezes. Deu 502,2. A gente divide esse valor agora por 4. Então deu aqui 125,5. A gente usou medidas diferentes, no caso centímetro e milímetro, mas chegamos aqui ao mesmo resultado. Bom, pessoal, então deu 125,5. No caso aqui é um motor monocilíndrico, então é o valor da cilindrada. Caso fosse um motor que tivesse 2 ou 3 cilindros ou mais, era só multiplicar esse valor aqui pela quantidade de cilindro que a gente ia descobrir a real cilindrada do motor.
No caso de um motor 1.000 cilindradas com 4 cilindros, a gente teria então aqui 250 centímetros cúbicos por cilindro, que multiplicado por 4 daria o 1.000 de 1.000 cilindradas. Esse valor, como eu disse, é aproximado, não é exato, porque esse tipo de paquímetro aqui não me garante uma precisão tão alta assim quanto necessário, mas dá para a gente ter uma ideia aqui tranquilo das medidas para fazer aqui esse cálculo. Levando em conta também, pessoal, que a maioria dos fabricantes não dá esse valor, não dá exato, mas eles arredondam porque tem aqui ainda o espaço da junta e o vão da câmara de explosão no cabeçote. Beleza, pessoal? Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, dá o joinha aí, se inscreve no canal. Se não é inscrito, divulga com a galera. Muito obrigado e até a próxima.